Gustavo da Ecopass. Gustavo, fala para nós o que, que os síndicos podem esperar da sua empresa, dos serviços, dessa montagem desses parques bonitos. Tá. A Ecopass hoje trabalha com uma gama muito grande de produtos, né? A gente é focado no ecologicamente correto, então a maioria dos nossos produtos são sustentáveis, né? Eles são provenientes de, a maior parte deles, de plástico reciclado. Então hoje a gente tem a gama de, desde decks, playgrounds, parte de mobiliário urbano, enfim, tudo isso a gente fornece para os condomínios junto com a mão de obra especializada. A gente tem uma equipe, né, que atua toda a grande São Paulo, estado inteiro, desde a capital, litoral, a parte de... Enfim, todo o interior e a parte de essa parte dos condomínios em si, a Ecopass oferece essa gama muito grande. Então, a gente tem hoje diversos produtos, como você pode ver aqui no stand, né? A gente aqui está com o Playground Ecológico, por exemplo, que é um playground formado por uma estrutura de madeira plástica, né? Ela é composta aí de um produto que é extremamente durável, além da parte ecológica que ela oferece, né? E assim como os mobiliários também. A gente tem a parte dos bancos, não sei se a câmera está captando, a parte de lixeiras, bancos, enfim. Tudo que um condomínio hoje pode esperar em termos de área externa, a Ecopass tem a oferecer. Fala para nós, essa é a primeira vez que vocês estão participando aqui da Expo Síndicos, né? Como que foi a expectativa aí para esse evento? Como é que foi o primeiro dia? Essa foi a primeira vez, né, que a Ecopass está participando. A gente está sentindo, assim, apesar de ser uma feira ainda pequena, mas é um público muito focado. A gente hoje vem aqui, a gente fecha negócio diretamente com os síndicos. Então, as pessoas que têm vindo têm recebido muito bem a Ecopass e a expectativa é a melhor possível. A gente espera, inclusive, ano que vem, de repente, fazer novamente a feira.